Se você vai viajar para Mystic Falls, é bom levar uma estaca. A gente bateu em alguém! Helena perdeu os pais em um acidente. Desde então, vem tentando superar essa perda. Arrumar namorado, inventar gíria, vai ser um ano cheio. O jovem Matt é apaixonado por Helena e sonha em reconquistar essa jovem. Mas o destino vai cruzar o caminho de Helena com o de Stefan Salvatore. Meu nome é Helena. Sou Stefan. A história não vai se repetir. Uma das séries que conquistou milhões de fãs está de volta. Sorry! Em outubro, The Vampire Diaries.